À direita ou à esquerda? À esquerda. Epá, tinha posto dois pneus novos há uma semana, caralho. Mas eu ontem fui com esta, era com esta, com esta câmara, mesmo assim nas gajas, na câmara das gajas. As gajas estavam-se, caralho. Se tivesse cartões, eu acho que tinha vendido para umas 3 a 4 câmaras. Ah, não me fodas, pá. Vai lá.